Olá, turma! Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Nós estamos iniciando mais uma aula de matemática. Quero agradecer a você por estar nos acompanhando, assistindo às aulas, que é muito importante, tá certo? Para que não fique nenhuma dúvida, assista às correções, assista às aulas. Se possível, também participe dos nossos encontros, que são as terças-feiras, tá? Toda terça-feira nós estamos ali no nosso plantão pedagógico. Eu, professora Damares, professora Ana Maria, a professora Jéssica também participa desses encontros, onde você pode tirar suas dúvidas, conversar um pouquinho para matar aquela saudade, tá certo? E sempre estamos trazendo aí alguma novidade, alguma dinâmica para fazer com vocês, para que as aulas sejam mais atrativas, tá certo? Eu espero que vocês estejam gostando das aulas e estejam estudando mesmo em casa, tá bom? Não deixem de continuar nessa rotina de vocês. Continuem acordando cedo, realizando as atividades como se você estivesse realmente no prédio escola, tá certo? Aqui no nosso Centro Educacional Juvenal de Carvalho. Então, continue sendo um aluno nota 10, ok? Vamos lá para a nossa correção. Nós vamos fazer a correção das páginas 88 a 91. Lembrando mais uma vez que nós estamos utilizando o livro do módulo 4, tá? Que é o último módulo que nós vamos ver, o módulo 4. Nós estamos na página 88, realizando a nossa correção da aula passada, tá bom? Então, nessa correção aqui, da página 88, nós temos o quê? Observações para fazer e realizar o questionário de acordo com o que ela está pedindo. Observe o preço de cada produto. Então, cada produto desse vem com dinheiro ao lado para dizer a quantidade, o valor em que ele se encontra. Nas colunas a seguir, cada quadrinho equivale a R$ 1. Pinte nas colunas a quantidade de quadrinhos que representam o preço de cada produto. Então, vamos lá. No primeiro quadrinho, nós temos a caneta, tá bom? Na caneta, nós temos algumas moedas. Quantas moedas nós temos aqui? 3 moedinhas. E essas moedas são as moedas de R$ 1. Então, eu venho dizer o quê? Que eu tenho 3 moedas de R$ 1? Ou eu vou dizer também que eu tenho 1, 2, 3 reais? Eu vou dizer que eu tenho 3 reais. Então, eu vou vir aqui na caneta e vou pintar, ó, 3 quadradinhos, ok? Na borracha, quanto que vale a borracha? Não, vamos para o sabonete. Quanto que vale o sabonete? O sabonete, nós temos aqui 2 cédulas de 2. Ele vale só esses R$ 2? Não. Se eu tenho 2 cédulas de R$ 2, então eu vou contar R$ 2 mais R$ 2. Eu vou somar. Quanto que é 2 mais 2? 4. Então, eu tenho R$ 4 para comprar esse sabonete. Eu venho na coluna do sabonete e pinto 4 quadradinhos, ok? Vamos para a próxima. Aqui no nosso livro, nós temos moedas de R$ 1, não é verdade? Eu vou dizer que o meu apontador, ele vale R$ 1. Eu tenho 2 moedas de R$ 1, então eu vou somar como? R$ 1 mais R$ 1 é igual a R$ 2. Mas os R$ 2 não são só na cédula, tia? Não. Quando eu pego a quantidade e somo com mais outra quantidade, eu posso estar formando aquele resultado que eu quero, que pode ser também que exista já uma cédula. Tá bom? Igual, por exemplo, se eu tiver uma cédula de R$ 5 mais outra cédula de R$ 5 e juntar as duas, eu digo que eu tenho R$ 10. Mas existe também a cédula de R$ 10? Existe. Mas se eu quiser dividi-la, eu vou pegar e vou trocar por 2 cédulas de 5, certo? Então, vamos continuar aqui. Uma
contador vale R$ 2, então eu vou pintar dois quadradinhos. E a borracha? A borracha está dizendo aqui que vale R$ 5. Então você vem aqui e pinta cinco quadradinhos. E a nossa escova? A escova de dente. Quanto que ela vale? Eu tenho uma cédula de 5, uma cédula de 2 e mais outra cédula de 2. Então, quanto que é, professora? Quanto que é R$ 5? Mais R$ 2, mais R$ 2. Isso mesmo, acertou quem falou que era 9. Olha só, eu tenho uma cédula de R$ 5, mais R$ 2, mais R$ 2. Então, eu vou somar 5 mais 2, não são 7? E 7 mais 2 são 9. Então, eu vou ter um total aqui, ó, de R$ 9. Então, você vai pintar 9 quadradinhos, tá bom? Pinta aqui, ó, 9 quadradinhos. E, por último, o nosso creme dental, que vale quanto? Vamos ver quantas cédulas nós temos aqui. 1, 2, 3, 4. Nós temos 4 cédulas de R$ 2. Então, quanto que é? 2 mais 2 mais 2 e mais 2. Eu tenho certeza que alguém já falou aí a resposta, o resultado. Vou apagar aqui, tá bom? Alguém já falou aí o resultado e eu acho que acertou. Acertou quem falou que 2 mais 2 mais 2, 2 mais 2 mais 2 e mais 2 é igual a R$ 8, certo? Então você vai pintar 8 quadradinhos, tá bom? Agora vamos lá na página 89, tá? Como era que você iria fazer? Você iria lá no material complementar, destacar. Lá no material complementar, você iria destacar algumas cédulas, alguns dinheirinhos que se encontravam lá no finalzinho do livro, tá bom? E como era que você iria fazer? Olha só. Aqui no nosso quadradinho, do nosso porta-retrato, tem dizendo que ele vale R$ 14. Enquanto, como eu iria representar esses R$ 14? Eu iria pegar uma cédula de 10. E mais quantas cédulas? Eu poderia estar pegando 2 cédulas de R$ 2 para formar R$ 14. Ou 4 moedas de R$ 1 para estar formando esses R$ 14 e colando nesse espaço, tá bom? Depois também tem falando que eu tenho lápis de cor, né? Que ele vale R$ 9. Eu poderia estar fazendo o quê? Eu poderia pegar uma cédula de R$ 5, mais 2 cédulas de 2, para formar os R$ 9. Ou você também poderia estar utilizando as moedinhas de R$ 1, 9 moedas de R$ 1. Ou 4 moedas de R$ 1 mais uma de 5, tá bom? E a bola? Tem dizendo aqui que a bola ela vale R$ 17. Então, como você poderia representar esses R$ 17? Você poderia pegar uma cédula de 10, uma cédula de 5 e uma cédula de R$ 2 para formar os 17. Ou você também poderia utilizar, ao invés de usar a cédula dos R$ 2, as moedinhas de R$ 1, tá bom? Então vamos lá. Item A. Qual dos produtos apresentados é o mais caro? É a bola, não é? Que ela está avaliada aqui em R$ 17. E o mais barato? A caixa de lápis de cor, não é? Que ela vale apenas R$ 9. E qual produto que custa mais de R$ 10 e menos de 15? Porta-retrato, não é? Que ele vale R$ 14. Então, R$ 14 é mais do que 10, mas também é menos que 15. Tá bom? E lá na
página 90, nós tínhamos também algumas perguntinhas. Explique o que você entendeu de cada situação, que era dessa cena que nós observamos. Aqui o hábito de Mariana e de Isadora, onde elas estavam aqui mostrando o que elas fazem com o dinheiro delas. E no B, qual dos hábitos você acha mais adequado? O hábito de Mariana ou o hábito de Isadora? Então, cada um respondeu a sua resposta particular. E nós devemos aceitar a resposta um dos outros, tá bom? As ideias, não é? Os gostos, as preferências, nem todos são iguais. Então, cada um tem que respeitar a opinião do outro, tá bom? Então, já recebi, tá? As respostas de vocês, mas vamos continuar na nossa aula de matemática. Nós vamos falar um pouquinho ainda sobre os registros de informação, que é o que nós estamos estudando muito, o tratamento das informações, o registro, para que serve a coleta de informações, a coleta de dados, não é? Para que? Para a gente poder se organizar, nos organizar com o nosso dia a dia. Eu dei o exemplo para vocês, né? De olhar, observar o cartãozinho de vacina de vocês, onde tem falando vários dados, várias informações a respeito do crescimento de vocês. Outro dado de informações também que vocês podem estar avaliando é o boletim escolar. Olha lá qual foi o período que você estava com a nota mais baixa, com a nota um pouco mais alta, não é? Então, essa coleta de informações, ela é muito importante para o nosso dia a dia, tá bom? Então, vamos dar continuidade aqui na nossa página 95, onde nós temos algumas informações, algumas atividades para você fazer, certo? E quais são as orientações? Daqui a pouco eu vou falar um pouquinho das orientações. Mas a atividade, não é, da página 95, ela fala um pouquinho sobre os gostos e as preferências das pessoas, não é? E eu já falei para vocês sobre isso, que os gostos e as preferências de cada pessoa, elas são diferentes, não é? Então, essa atividade, ela veio aqui nos mostrar alguns dados que foram coletados para que essa questão fosse feita, tá? E se nós estivéssemos aqui na sala de aula, nós poderíamos coletar o dado de que vocês mais consomem lá na cantina. O que é que vocês mais procuram de alimento lá na cantina, né? Nós poderíamos formar dados como? Nós colocaríamos assim. Nós iríamos colocar comida preferida, não é? Comida preferida. Então, qual a comida preferida na cantina para vocês? Aí eu vou colocar aqui o nome cantina, certo? Muitas crianças, pelo que a gente observava, né, nos dados, nas observações. Por isso que é bom a gente estar atento, observando, olhando tudo ao nosso redor. Nós vimos o quê? Que as crianças gostavam muito de procurar lá na cantina pizza. Talvez a pizza fosse o que vendia mais lá na cantina. E depois da pizza, eu acho que o que saía muito, que eu via muito vocês procurando, correndo de um lado para o outro, acabou, procurando lá. Era, ó, o pastel. Então, quando a gente pega esses dados da cantina, sabendo o quê? Quais são as comidas que mais saem lá na cantina da nossa escola, que mais vende? A pizza e o pastel. Então, a gente poderia estar fazendo o quê? Perguntando. Você prefere pizza ou pastel lá na cantina? E iríamos marcando. Para cada criança que desse a resposta, a gente colocaria, ó, um xizinho. Então, vamos dizer que na nossa turma, né, a turma do primeiro ano A, ela tem 18 crianças. Se 7 crianças gostassem mais da pizza, 1, 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7. E o restante eu gosto de papel, vamos lá. De pastel, perdão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Crianças gostavam de pizza. E 11 crianças gostaram de pastel. E aí nós temos aí os dados, as informações, não é? Qual era o alimento que mais sairia aqui na nossa pesquisa? Lembrando que a tia não sabe se você gosta mais de pizza ou mais de pastel, tá? Mas a gente, eu tô falando para vocês do que eu observava da turminha do primeiro ano lá. Saía bastante pastel. E tinha disso que saía mais pizza. E tinha dias que eram aqueles dias que eu ficava muito orgulhosa, feliz, quando vocês gostavam mais de se alimentar de alimentos saudáveis, né? Quando vocês traziam frutas, quando vocês traziam já o lanche pronto de casa, tá bom?